a esta última actividad, como le decíamos recién. Vamos a estar compartiendo, a tener el agrado de compartir con Michelle Carreirão, pero antes de pasar a presentarla, queríamos mencionar que este encuentro se está dando en un marco particular de conflicto en el cual está la UDELAR ya desde hace un tiempo. Docentes, estudiantes y compañeros funcionarios TAS nos venimos movilizando por presupuesto porque este gobierno envió una rendición de cuenta con un mensaje de presupuesto cero para la UDELAR. A partir de ahí, bueno, se vinieron haciendo muchas movilizaciones, se logró en parte algo de presupuesto, pero el conflicto continúa porque la UDELAR proyectó unos 40 millones y apenas se lograron 7, o sea, muy lejos de la expectativa y de lo que necesita UDELAR para funcionar. Mañana, en este marco, por eso es que está suspendido el encuentro de investigadores, hay un paro de 24 horas y convocamos a todas y a todos a participar de la concentración que va a haber frente al Ministerio de Trabajo, 10-30 horas, y de ahí, luego de esa concentración, vamos a marchar a la Torre Ejecutiva. Bien, la intergremial de UDELAR está convocando a esto. Entonces, bueno, vamos a estar ahí porque no nos da lo mismo. Bueno, entonces, bien, sí, claro que sí. Entonces ahora, bueno, voy a pasar a presentar a Michelle. Michelle es licenciada en Educación Física por la Universidad Federal de Santa Catarina, maestra en Educación por la Universidad Federal de Santa Catarina y doctora en Educación por la misma universidad. Estoy traduciendo al mismo tiempo que leo. Hizo una estadía doctoral en Leibniz y es bacharela en filosofía. Bacharela sería como... Es una formación de grado, ¿no? Profesora de la Facultad de Educación en la Universidad Federal de Río de Janeiro en el Departamento de Didáctica. A su vez es adjunta y editora adjunta, disculpen, de los cuadernos de formación de la revista brasileña de Ciencias del Deporte. Y los intereses de trabajo y de investigación son los siguientes: estética deportiva, cuerpo y cultura, teoría crítica de la sociedad, filosofía, sociología y antropología del deporte. Prácticas pedagógicas en educación física, entre otras temáticas. Y bueno, la presentación que va a estar compartiendo hoy con nosotros se titula Entre teorías, técnicas y tecnología, aportes para pensar el cuerpo y su educación, paréntesis, en el deporte. Así que bueno, Michelle, todo tuyo este tiempo. Buenas. ¿Me escuchan? Sí, ¿no? Un momento que tengo problemas con las tecnologías. Buenas noches. Pido licencia porque empiezo en castellano, pero voy a hablar en portugués, ¿ok? Despacio y si algo pasar, Martín, sí, por favor. Buenas, boa noite a todas y todos. Antes de más nada, quería agradecer a comisión organizadora do evento, especialmente a Karen, né, a quien me ajudou muito em todas as questões, enfim, de organização para estar aqui hoje com vocês. Também ao companheiro Martim, que me convidou para compartilhar do GTT, né, junto com ele, com o companheiro Nicolás e companheiro Rodrigo, que não sei de onde está aí. É um prazer enorme estar aqui com vocês depois de tanto tempo em Montevidéu e vendo as caras queridas e amigas de tanto tempo. E antes de começar, eu queria fazer um agradecimento especial a uma pessoa que não está aqui, que viria, mas não veio, que é o Alexandre Vaz, a quem
quase todos vocês conhecem. Queria agradecer a ele, né, pelos anos dedicados à minha formação. São mais de 2 décadas trabalhando com o Alex. É uma pessoa a quem eu tenho um apreço imenso, né, por toda a dedicação e generosidade, inteligência, enfim, e paciência com a minha pessoa. E dizer também que boa parte dessas reflexões que eu trago aqui hoje são fruto desses 20 anos de trabalho em parceria com o Alex, né? Então, obviamente que tudo que for dito aqui é de responsabilidade minha, mas é resultado também de muito diálogo com o Alexandre. E aí queria também dedicar essa fala aqui, essa conversa hoje a ele, né? Bom, eu fiz um texto, lerei devagar, e prometo não me alongar demais, porque também já está tarde, né? Bom, recebi a tarefa de fazer essa conferência com um misto de alegria e de tensão. Alegria por poder estar com vocês aqui hoje, presencialmente, depois de ao menos 2 anos de isolamento social, pandemia, muitas e muitas mortes, incertezas e angústias. Não sabíamos se chegaríamos vivas e vivos até aqui, mas chegamos. Não completamente inteiros, mas chegamos. E por isso, creio que podemos celebrar. Porém, sem esquecer dos que ficaram pelo caminho, os mortos, os miseráveis, os desempregados, os que permanecem com sequelas, sem contar toda a incerteza política que nos assombra nesse momento. No Brasil, em especial, em que estamos em meio a uma eleição tensa, como vocês sabem, mas também aqui no Uruguai, né? Também num momento tenso, e na nossa vizinha em comum, Argentina. Tempos sombrios esses, que surgem e ressurgem em distintos momentos e mostram que a promessa moderna de progresso infinito e linear não passa de uma mentira. Pois bem, lidemos com ela. Compõe essa ideia de progresso infinito, de uma forma ou de outra, uma admiração pela técnica, expressão também da modernidade e da sua racionalidade. E aqui chegou ao ponto de tensão que me acometeu ao aceitar o convite para a fala de hoje. O que dizer sobre teorias, técnicas e tecnologias que já não tenha sido dito antes? E ainda, o que dizer sobre isso na relação com a educação física, nossa área de estudo, pesquisa, formação e trabalho? Confesso que não sei se lhes darei uma boa resposta, mas meu exercício foi tentar traçar um caminho para poder socializar com vocês e pensar com vocês questões que passam pela técnica e pela tecnologia nas pesquisas que tenho realizado há alguns anos, sejam elas empíricas ou teóricas, sobre corpo ou ainda sobre educação do corpo e práticas corporais, notadamente o esporte. Primeiro, é importante dizer que tenho tentado pensar a questão das técnicas e da tecnologia na sua relação com o corpo e sua educação a partir do que a gente, né, tem chamado de uma teoria crítica do presente. Num exercício de diagnóstico e análise do contemporâneo e dos seus fenômenos, tendo em conta um duplo movimento. Então, por um lado, analisando os conceitos na sua radicação teórica, né, quer dizer, nos escritos dos autores com os quais eu trabalho, mas também tensionando o potencial heurístico desses conceitos para pensar os problemas atuais, problemas esses que vêm do mundo empírico, né, da empiria. Nesse contexto, não é sem sentido dizer que o caminho é na direção de pensar a atualidade, um conceito muito caro, inclusive, aos autores vinculados à Escola de Frankfurt, com os quais eu trabalho, de um programa de pensamento que tem se ocupado da técnica há pelo menos 100 anos. Né? E aí aqui eu somo se ocupado da técnica e da tecnologia, né? que é entendida nesse escopo conceitual como conjunto das técnicas
que organiza e difunde as relações sociais. Então, a tecnologia, para além disso que a gente costuma pensar como tecnologia, os gadgets, né, os aparatos, a ideia de tecnologia está vinculada a uma ideia de organização social das técnicas. Bom, se para isso que a gente conhece como sujeito moderno, a revolução técnica foi determinante para a constituição das práticas, saberes e subjetividades que determinaram, e acho que acrescentaria, determinam, né, modos de vida e de visão de mundo, para esse sujeito pós-moderno, é a revolução tecnológica que parece ocupar tal lugar. Bom, o advento ou a popularização da internet no final do século passado e o avanço desses aparatos, né, dos gadgets, na centúria atual, dão mostras desse processo, conformando uma sociedade cada vez mais conectada, virtualizada, excitada, por meio dos incessantes choques audiovisuais, que atuando como injeções... Como se diz isso? Injeções. Injeções, sim. Fazem o sistema nervoso dependente e viciado em sensações, como defende o Christopher Türker no seu livro Sociedade Excitada. Bom, os dois últimos anos acentuaram ainda mais nossa relação com todo esse aparato que transformou as formas do trabalho. E aí a gente não pode esquecer, né, das muitas reuniões remotas e aulas remotas, e inclusive de educação física, né? De educação física escolar, né? Disciplina que se viu altamente impactada por essa alteração didática, né? Talvez mais do que qualquer outra disciplina escolar, tendo em conta justamente seu caráter prático, procedimental, mimético, que exige presença corporal, contato, trocas de fazeres, de materiais, de saberes e experiências. Pensar em como dar aulas de educação física em frente a uma tela, em completo isolamento dos envolvidos, docentes e discentes, né, adultos e crianças, professores e alunos, né, nos colocou questões importantes para refletir sobre novas formas para os fazeres e para os sentidos dessa disciplina. Então, aí a gente já viu uma grande transformação nas formas do trabalho, né? Vimos também transformações nas formas do lazer, né? Talvez o mais agudo, pelo menos para minha sensibilidade, foram as inesgotáveis e exaustivas lives, né? Shows e eventos que aconteciam dentro das casas dos artistas, né, e eram transmitidos a milhares de pessoas via internet ou televisão. Impactaram também as formas das relações sociais, né? Experimentamos, inclusive, encontros entre amigos, festas de aniversário e outras celebrações de maneira virtual, cada qual em suas residências, brindando com suas taças, né, suas copas, a possibilidade de estar juntos, apesar de separados, por distâncias impostas não só pela geografia, mas principalmente pela pandemia. Bom, mas meu objetivo aqui não é falar sobre a virtualização das relações, sejam elas relações sociais, de trabalho, de lazer, ou mesmo com o corpo, mas sim da tecnificação que delineia o que aqui eu estou chamando de pedagogias corporais no esporte e que produzem um corpo tecnológico. Ou seja, cada vez mais afastado disso que entendemos por natureza, da sua porção orgânica, né? E, por outro lado, pensar como essas pedagogias corporais tensionam alguns preceitos do próprio esporte. Notadamente, a ideia de uma pureza, né, nos corpos atléticos e nas contendas esportivas, né, na própria competição, né? E aí vale um adendo que... essa ideia compõe, né, um ethos esportivo cavalheiresco, aí, né, romântico, num certo sentido, mas que também vem gradualmente se modificando, né? Então, penso que também nós que trabalhamos com esporte, né, especialmente com os estudos culturais do esporte, precisamos estar de olho nessas modificações que são lentas, mas acontecem. Isso posto, obrigada. Penso que é o caso de retroceder um pouco para poder começar pelo começo e localizar o que estou entendendo por técnica e
né, por tecnologia. Então, a pergunta sobre a técnica, colocada por Martin Heidegger em seu texto homônimo de 1953, não foi, de maneira nenhuma, uma questão exclusiva desse autor. O problema da técnica gerou intensas reflexões e análises de vários outros autores que viveram o século XX, né? Inclusive os chamados frankfurtianos, essas figuras com as quais eu trabalho, né? Como Theodor Adorno, Max Horkheimer, Walter Benjamin e Herbert Marcuse. Aliás, figuras que já estavam pensando sobre isso já na década de 1930, né? Então, antes, né, do próprio texto famoso do Heidegger, né? Então, personagens que presenciaram o desenvolvimento técnico catalisado principalmente pelas duas grandes guerras. A técnica e seu incremento tornaram-se expressão disso que chamamos, né, do espírito do tempo, o Zeitgeist, do século passado. Mas ainda segue, né, em pauta no presente. Entendida como meio ligado a fins, como extensão do braço dos homens, e aqui, obviamente, entendamos, né, homens, mulheres, enfim, né, da humanidade, como colocou Adorno, ou como conjunto dos instrumentos utilizados para a transformação da natureza pela humanidade, como pontuou Marcuse, a técnica é conceituada nesse registro teórico a partir da ideia geral de domínio da natureza, de uma relação que se inscreve no âmbito das forças produtivas de manutenção e propagação da vida. Se, por um lado, a técnica expressa a possibilidade de prover uma vida melhor à humanidade, por outro, representa uma face violenta dessa mesma humanidade perante o mundo e a natureza. A crítica técnica, encontrada nos escritos dos frankfurtianos, cada qual a seu modo, né, e com suas especificidades, deve ser entendida no contexto da crítica ao progresso enquanto desenvolvimento cego das forças produtivas que só fazem aumentar a desigualdade, a miséria e a infelicidade. Ou seja, né, a promessa de uma vida melhor não se cumpre. Seus efeitos não são apenas materiais, mas se desdobram nisso que ficou, né, conhecido como uma racionalidade instrumental e uma consciência coisificada, né? Em um contexto em que a técnica se autonomiza, ou seja, deixa de ser entendida como um meio, como a extensão do nosso braço, né? E se torna um fim em si mesma, tecnificando as relações e as pessoas, né? Então, aí a gente pode pensar em diferentes registros, né? Mas mesmo pensando aqui no nosso exemplo mais científico, epistemológico, né, o próprio fetiche da técnica, do método, do fazer científico, né, já dá mostras disso, né, enquanto a técnica acaba estando acima, né, do próprio objeto. Né. No que concerne ao corpo, as analogias com a máquina parecem dar provas desse processo de incorporação tecnológica, de um hibridismo entre ser humano e aparato. Metáforas que vão ganhar ainda mais corpo nos debates feministas encabeçados por Donna Haraway, nos anos 1980, sobre a impossibilidade de se pensar um eu puro e total no contexto da revolução técnica e tecnológica, agudizada no final do século XX, trazendo para o centro da questão a hibridização entre máquina e organismo, natural e artificial, né? E aqui a imagem do ciborgue, né, é muito paradigmática. Porém, não podemos esquecer que antes mesmo de pensarmos a técnica no sentido do uso de ferramentas como objetos externos a nós, temos aquelas técnicas que se inscrevem nos modos de usos, e aí, lembrando, né, eficazes e tradicionais, do próprio corpo. As técnicas corporais, né, como bem disse o Marcel Mauss, lá nos anos 30, de novo os anos 30, né, do século passado, que ele destaca que o corpo é o instrumento técnico primeiro, né, que temos. Ou seja, é a primeira forma
de se relacionar com o mundo, e aí não só no sentido do trabalho, da transformação da natureza, né? Mas também do brincar. Né? Então, o corpo como o primeiro instrumento de brincar, né? O Spielzeug, que, como disse o próprio Walter Benjamin, né? Então, a primeira, essa primeira coisa que a gente manipula também é o nosso próprio corpo. Bom, eu considero que essa noção, né, de técnica corporal nos é muito cara, né, na medida em que lidamos com práticas organizadas em torno de um conjunto de técnicas corporais específicas e especializadas. Né, nós, obviamente, estou falando da educação física. Né, e aqui não penso só no caso do esporte, obviamente, mas também da ginástica, da dança, da luta, enfim, né, das atividades circenses, enfim. Assim, as técnicas se apresentam nas práticas corporais, tanto no sentido da gestualidade, dos movimentos que têm uma forma peculiar, uma forma singular. E isso é bem importante de pontuar, né? Porque toda técnica de tipo corporal tem uma forma, né? Isso é muito característico. E as transformações técnicas, no caso das técnicas corporais, são transformações da forma. Então, a técnica, né, ou as técnicas nas práticas corporais têm relação com a gestualidade, né, com a forma dos movimentos, mas também na maneira de socializar tais movimentos, ou seja, de ensinar esses movimentos. A gente também cria técnicas, né, de ensino que, no geral, quando a gente pensa na educação física, passam muito por isso que a gente chama de uma dimensão mimética, né? Pela gestualidade, pelo ver, fazer, né? Pelo poder tocar e mostrar, né? Então, às vezes, muito mais do que a própria fala, do que as próprias palavras, né? As técnicas também de ensino passam muito pelo corpo, né? E, em casos mais pontuais, a técnica também, né, tem relação com as maneiras de preparar o corpo para a realização desse gestual específico, né, em situações de alto desempenho. E aqui, penso especificamente no esporte e no treinamento. Né. Bom, isso posto, quero apresentar aqui a vocês como tenho pensado a questão da incorporação técnica e tecnológica no caso de uma educação do corpo no esporte, a partir de algumas pesquisas empíricas realizadas nas últimas décadas com praticantes de atletismo, de rugby, de balé, e aqui, obviamente, é uma brincadeira, porque eu sei que o balé não é um esporte, mas eu diria, sim, que há um momento de verdade na afirmação propagada dentro do campo de bailarinos, né, que as bailarinas são, sim, as atletas do mundo da arte. Né? E depois a gente pode, inclusive, conversar sobre isso, se vocês quiserem. E também com praticantes de fisiculturismo. E, para fins de exemplo, vou tomar o caso desse último esporte, que é o fisiculturismo, porque penso ser o mais emblemático e o mais paradigmático nas relações estabelecidas com técnicas e tecnologias para, literalmente, construir o corpo, né? Um corpo fisiculturista. É importante dizer que, obviamente, eu tenho em conta que esse é um esporte um pouco polêmico, para dizer pouca coisa, assim, né? Primeiro porque ele tem características muito singulares, justamente por não ser uma modalidade oficial, né? Ou seja, legitimada pela instituição que dá o selo, né, de aprovação dos esportes no mundo, né, que é o Comitê Olímpico Internacional. Né? Então, como não, o fisiculturismo não tem um reconhecimento do COI, por ser entendido que ele é um esporte não de desempenho, né, mas de apresentação. Então, é isso. Né? A gente não vê eventos
a participação do fisiculturismo nos eventos promovidos pelo Comitê Olímpico. E também a gente não tem uma organização de uma federação única, que é também uma questão importante para o esporte. Você ter uma universalização das regras, né? Uma federação que dê conta de tudo. O fisiculturismo não tem isso, né? Então, tem algumas federações que trabalham com regras um pouquinho diferentes. Mas, no meu ponto de vista, esse é um traço interessante também, né? Para mostrar que há culturas esportivas que ultrapassam essas regulamentações, né? do COI, o que tem implicações também no que concerne ao uso das técnicas e das tecnologias para a produção de desempenho esportivo, notadamente aquelas ligadas às substâncias químicas, consideradas como doping, né, no esporte convencional. Uma prática que, em certo sentido, demarca uma manipulação antinatural do corpo. Nessa análise, então, procuro considerar a tensão existente entre tecnologia e natureza, que se faz presente no esporte, na medida em que opera, em certo sentido, com uma visão de naturalidade, né? O esporte opera com essa visão, né? De organismo, não à toa também ele se organiza por categorias que têm relação com o orgânico, sexo, por exemplo, e não gênero, né? Sei lá, né? Faixa etária, esse tipo de coisa. Crianças não competem com velhos, né? Por exemplo. Então, trabalha com uma certa visão de naturalidade, de organismo, e não de corpo, no sentido dessa inscrição e dessa conformação na cultura, né? Na história, na sociedade, na linguagem, enfim, na esfera do simbólico. Mas, por outro lado, também, o esporte parece ser a prática que mais permite a materialização desse corpo ciborgue, né? Milimetricamente e racionalmente produzido por meio de técnicas e tecnologias para fins de alto desempenho. E aí, só para fazer um parênteses aqui, também é importante dizer que toda a minha análise e o meu argumento é de mostrar essa tensão, de mostrar que, desde a sua base, o esporte é já tecnológico. Então, não precisa necessariamente... A gente sabe que existem desenvolvimentos dos materiais esportivos, né, das pistas de atletismo que, enfim, que promovem um movimento que impulsiona, né, e faz com que as pessoas tenham uma melhor performance, enfim, várias. A própria tecnologia dos para-atletas, né, do para-desporto, enfim, as cadeiras de rodas, etc. Que tudo isso compõe também esse quadro. Mas a minha análise pensa a incorporação técnica muito mais na base do que propriamente já nessas incorporações, desses aparatos, digamos. Bom, no caso das fisiculturistas por mim pesquisadas, e aqui acho importante demarcar isso, porque eu pesquisei mulheres fisiculturistas, o hibridismo que constrói, desconstrói e reconstrói seus corpos hiperbólicos e suas identidades femininas, né, atléticas. Acho que isso é importante também, né? São identidades adjetivadas, né? Se expressa nas técnicas e nas tecnologias que passam pelo treinamento, pela dieta e, de forma muito singular, pelo uso das substâncias químicas, né? Especialmente derivadas da testosterona. Penso que tal prática põe em xeque, especialmente essa última, né, por um lado, as fronteiras do binarismo feminino-masculino. E aí aqui, claro, né, a gente também pode pensar, já que estamos falando de tecnologias, né, e corpo, nas próprias tecnologias de gênero, né, de generificação. Mas também, por outro, né, essa tradicional postura frente ao uso de esteroides nos esportes, né? Então, bom, olhando esse processo de construção corporal das fisiculturistas, pensei numa analogia do corpo como um laboratório. Um lugar, e aqui chamo atenção para o lugar,
porque isso tem relação com uma ideia de corpo como materialidade, como uma matéria que pode ser manipulada e transformada. Um lugar de experimentos, experimentos extremos, né, e testagens constantes. Alvo e produto de um processo mediado tecnologicamente, né, por meio dessas técnicas racionalizadas e milimetricamente administradas, oriundas das ciências do treinamento e da nutrição. Né? Bom, e aí, pensando nesse laboratório, eu pensei aí nesses três momentos, ou nessas três técnicas, que se organizam numa grande tecnologia, né, que é isso, o treinamento, a dieta e a química, que passa não só pelos esteroides, mas também pela suplementação, mesmo sabendo que suplementação, estrito senso, tem relação com a dieta. Mas eu explicarei isso. Bom, então esses elementos trabalham tanto na construção corporal de um corpo que é já tecnologia, quanto na conformação de dispositivos de subjetivação. E uma coisa importante é lembrar que eu estou falando das fisiculturistas, que têm experiências muito extremas, mas essa tríade pode ser pensada como experiência em todos os esportes. E talvez até eu pensaria que essa tríade pode ser pensada numa certa racionalidade contemporânea de relação com os exercícios físicos. Né? Inclusive, a gente usa o termo, no Brasil, pelo menos, não sei aqui, quando vai ao ginásio, usamos o termo treinar. Né? Os brasileiros aí não me deixam mentir. Antes usávamos malhar. Malhar. Que é isso de que se faz com o ferro. Se malha o ferro e se dá uma forma para ele. E se usava isso, é como se... Você entende isso? Moldear, malhar ele. Sim, pero se molda com pauladas. Não é um processo legal. Queridinho. Sim, exato. Né? E agora não, usamos treinar. Tem uma ideia mais esportiva e dá um termo mais científico, penso eu também. Né? E é isso. Eu penso que o sujeito empreendedor contemporâneo é esse que faz crossfit. Aqui se faz crossfit também? Crossfit. Sim. Sim. No Brasil se faz muito. No Rio de Janeiro se faz muito, não é, Marcelo? Então é o sujeito que fará, sim, que faz crossfit, que toma seu whey protein, né, faz a sua suplementação, que cuida da sua dieta. Então tem uma estrutura que acaba sendo modelar. Né? Ela sai do âmbito do esporte. Eu estou falando aqui do esporte, mas a gente pode pensar isso para fora. Né? Na nossa relação com o corpo, né? com essa educação do corpo aqui, né? Das formas como a gente lida com ele, né? Enfim, e também como a gente também vai se subjetivando a partir dessa relação. Bom, então, rapidinho, para a gente ver como é que se organizam essas coisas, né? E aí eu encerro. Bom, voltando às fisiculturistas. O primeiro elemento é o treinamento. Então, essa tecnologia, talvez a tecnologia mais bem acabada de controle, organização e domínio do corpo, né, no contemporâneo. Inclusive, essa ideia de que o treinamento, e aí é uma técnica de organização da dor e do sofrimento. Né? Então, o treinamento, ele toma o corpo como um organismo, né? E a ideia é submeter, né, esse corpo constantemente a cargas contínuas e progressivas de trabalho, provocando de forma artificial, né, um estresse orgânico com vistas à adaptação e fortalecimento. O princípio é simples, né? Cria-se uma espécie de enfermidade para disparar uma resposta somática que vai restabelecer
a normalidade do corpo, né? E aí, nisso, ele vai ficando mais forte, né? Mas as técnicas elaboradas para a realização desse princípio têm um elevado grau de especialização, né, de racionalização e cientificização. Eu ouvi alguma coisa da mesa anterior, né, e acho que ali a gente viu também alguns exemplos disso, né? Volume e intensidade de trabalho são milimetricamente organizados, calculados e combinados com pausas e descansos, né? Com o objetivo de seguir sempre em frente, de forma progressiva, na direção do melhor rendimento. Então, de saída, a gente já encontra uma intervenção altamente técnica na produção dos corpos, que eu estou chamando aqui atléticos, né? Em relação à alimentação, aí sim, eu penso que o exemplo das fisiculturistas é bem paradigmático. Porque tem aí uma inversão, né, uma modificação nos próprios sentidos culturais ligados à alimentação, né? Os prazeres e desprazeres na relação com os alimentos se transformam em mera racionalização e quantificação de calorias que devem ser consumidas diariamente. De novo, a gente faz isso no cotidiano também, né? E perdemos toda... Tudo se resume a proteína e carboidrato, né? Então, a dieta é então, mais uma técnica, né, nessa engenharia, reduzindo a comida a seus nutrientes e fazendo do ato de comer mera ingestão nutricional, manutenção orgânica da vida, mas, principalmente, do shape musculoso, da forma, que é fundamental no caso do fisiculturismo. Se a gente olhar isso em outras práticas esportivas, também é possível pensar, no caso da GR, por exemplo, né? Patrícia era da ginástica? Não era, Patrícia? Patrícia, não, Priscila. É que tem a Patrícia também. Falei certo, no caso, as duas. Mas isso, né, Priscila? Conheço Priscila há muitos anos. Priscila era da ginástica também, né, Priscila? Então, não me deixa mentir sozinha, né? É isso, você tem uma relação também com a alimentação que tem a ver com o fato de manter-se magra, né? Ou no caso das lutas, né? É isso, esse movimento de perder peso, geralmente, né? Muito rápido. Então, uma relação tensa com a alimentação se coloca também em outras práticas, né? Mas, no caso da preparação fisiculturista, tem uma questão que são as mudanças radicais e constantes na dieta, né? Porque tem períodos em que é necessário ter um aumento muscular muito exacerbado, e aí há um consumo gigantesco de calorias, né, para o aumento do volume muscular. E tem um momento de secagem. Como se fala isso? Secagem? Sim, diminui. Isso, seca. Não, não diminui o músculo, mas diminui. Exato, né? E aí, nesse momento, a dieta é super restritiva, né? Então, se reduz a gordura corporal e aprimora a definição muscular, né? Quando o corpo fica bem desenhado, né? E, bueno, não tem nada de mais antinatural do que essa esquizofrenia alimentar, né? Se come pra caramba, depois para de comer, né? E, por fim, bom, finalmente temos a química, né? O consumo voluntário de substâncias artificialmente produzidas, como os suplementos alimentares e os esteroides anabolizantes androgênicos, né? Aqui eu considero também os suplementos alimentares na química, né? Porque eles aparecem como complementares à dieta, mas o que é interessante é que eles trabalham com a ingestão de substâncias, né, que contêm os macronutrientes que, em princípio, estão presentes nos alimentos, na organicidade dos alimentos, né, na natureza dos alimentos. Mas esses macronutrientes são isolados e sintetizados tecnologicamente nos laboratórios e retornam ao corpo humano como produtos comercializáveis, né? Como fármacos, né? Como drogas, são drogas também, né? Remédios, né? Agora, já no caso dos anabolizantes, né? Eles são utilizados, bom, para favorecer a síntese proteica, né? E aumentar, né? Contribuir com o aumento da massa muscular nesses momentos de muita ingestão calórica
E para evitar, né, o catabolismo, ou seja, a diminuição do músculo, né, quando se tem uma dieta com mais restrição, né? Então, no geral, esses medicamentos são derivados, né, da molécula de testosterona, como vocês sabem, e facilmente encontrados nas farmácias. Mas não é incomum que também se usem os remédios de uso veterinário para animais, né? É, e aí sim, né, nessa produção de um corpo que materializa, de fato, a simbiose humano-máquina-animal. Bom, dito isso, né, posso dizer aqui para vocês, e já estou chegando ao final, que eu olho para essa prática, né, a prática do fisiculturismo aqui, como um grande paradigma, justamente porque nela os limites corporais são esgarçados, né, rompidos. Seja em sua dimensão orgânica, né, nisso que a gente entende como uma dimensão orgânica, ao colocar à prova as adaptações morfofisiológicas e bioquímicas, mas também na sua dimensão simbólica, né? E aqui eu penso especialmente, né, essa possibilidade de promover fissuras nos estereótipos de gênero, né, no caso das mulheres fisiculturistas, especialmente. É, enquanto prática permeada de excessos, notadamente no que diz respeito às manipulações e modificações corporais, o fisiculturismo conforma e perpetua não apenas corpos tecnológicos, mas também subjetividades tecnificadas, disciplinadas, afeitas a altos níveis de controle, excessos e restrições. E repito, entendo que isso não acontece só com as fisiculturistas e também não só com os atletas, na medida em que o esporte se espraia também como uma grande prática, né, que vai tomando outros espaços. Bom, e aí mesmo para finalizar, eu queria ainda pontuar uma última questão de maneira rápida, né? Mas para seguir pensando com vocês, ou para colocar aí para vocês pensarem, né, do que propriamente para dar uma resposta aqui, né? Eu penso que, ainda no registro disso, né, que eu estou chamando aqui dos estudos sociais do esporte, que é preciso que a gente continue olhando para a técnica em seus distintos momentos, né? Tanto como esse modo de organização da dor e do sofrimento, que é um pouco a partir dessa perspectiva que eu estou olhando até aqui, né? Mas também como um elemento que pode possibilitar, né, a produção de novas relações, né, e de novas formas expressivo-estéticas. Eu penso isso, tenho tentado pensar isso no esporte, mas creio que essa é uma questão importante para a gente da educação física, de uma forma geral. Né? Pensar a dimensão estética das práticas corporais e do ensino das práticas corporais. Então, a pergunta, né, última que eu deixo aqui, né, para mim, mais para mim do que para vocês, né, é se a técnica, né, enquanto articuladora, também de um fazer que tem fins e intenções outros que não a manutenção da vida, ou seja, uma técnica que não é essa só ligada ao domínio da natureza, né, uma relação violenta com a natureza, se ela não poderia gerar também momentos com potenciais de expressão e, quiçá, de liberdade. Né, e acho que isso é importante da gente pensar no caso das práticas corporais. Enfim, sigo pensando e aberta a conversa. Obrigada. Bueno, bien, muchas gracias, Micheli. Bueno, ahora quien quiera hacer alguna pregunta, intervención, levante la mano, que le llevo el micrófono, o Santo, vos le llevas el micrófono, perfecto. Tenemos un ratito para intercambiar. Bom, a gente é irmão do mestre Mumu, né? Vou te brigar. É difícil falar-lhe a mim em espanhol, mas vou fazer
el intento. Ahí colocabas esta cuestión, ¿no? Al principio del fetiche de la técnica, ¿no? Sobre todo en la ciencia, pero después lo llevabas para el caso del deporte, después lo llevabas para el caso de cierta estética del deportista, por momentos con el físico-culturismo también se me viene un poco la idea de cierta estética del guerrero y cómo eso también cambia, y ahí du guerreiro, estética du. Entonces, ahí tengo dos cosas que colocabas al final. Una tiene que ver con esta posibilidad, cuando lo empezás a pensar en términos estéticos, que me gustaría escuchar más un poco, Chiso, porque por lo menos en las discusiones entre Adorno y Horkheimer, la cuestión del fetiche de la mercancía, porque yo creo que esta idea, si tiene un suelo frankfurtiano, no puede no fundarse ahí, o quizás sí. El fetiche de la mercancía tiene esa imposibilidad de en algún punto que el trabajo realmente supla la necesidad, ¿no? Y el deporte en algún punto, ese deporte caballeresco que colocabas, no tiene que ver con la necesidad. Entonces ahí era esto, ¿no? Poder desenvolver más un poco a que estábamos sobre a dimensión estética y a diferencia ahí entre fetichismo de la mercancía y de la técnica. ¿Alguna pregunta más? Así. Micheli, gracias por la presentación. Mi pregunta creo que es más sencilla que la de Rodrigo. En un momento dijiste algo así como las bailarinas de ballet son las deportistas de la danza, más o menos esto. Y mi pregunta tiene que ver con, me gustaría que digas algo más sobre esas posibles continuidades y rupturas en las modalidades del entrenamiento, pero me parece que tienen que ver, o sobre todo en relación con las finalidades, ¿no? Porque veo que puede haber ahí en las finalidades una diferencia sustantiva entre el deporte de alto rendimiento y el ballet. Gracias. Una más y pasamos el micrófono. Bueno, gracias Micheli, por la exposición. En realidad te iba a preguntar una cuestión sobre, vos comentaste bastante, bueno, ¿por qué estudiar mujeres, no? Que mi pregunta iba en ese sentido y vos me contestaría por qué no, ¿no? Entonces esa es una cuestión, pero sobre todo para pensar al respecto de la teoría, ¿no? Pensar en los universales, en ese sujeto, vos estás nombrando cuerpos atléticos, en qué medida vos hablaste del desbordamiento de las fronteras, ¿no? A partir de ese sistema sexo-género de las propias fisiculturistas, en qué medida ellas ayudan a pensar, cuestiones particulares o que rompan con estos universales, ¿no? Un poco por ahí. Bom, obrigada, gente. Bom que os amigos começam colocando as perguntas, e geralmente são as mais difíceis. Vou começar de trás para frente, então, respondendo o Luciano. Bom, por que estudar mulheres? Na verdade, para ser bem honesta, e em princípio foi um acaso, ok? Porque... Acaso? Sim, foi um acaso. Por causalidade, bom, estava aí. Porque comecei estudando bailarinas. Então, é um acaso mais ou menos. Né? Porque, bom, como é uma prática, né? Generificada, né? E, no certo sentido, generificante, né? de mulheres. Então, bom, aí comecei com as mulheres e depois segui com elas. Né? Especialmente no rugby e no fisiculturismo também.
E o interessante é que eu não trabalho com estudos de gênero. Essa questão, claro, sempre passa, porque não tem como não passar, né? É algo que está posto, bom, né, nas relações, no próprio fenômeno, né, no campo. Mas, no caso das fisiculturistas, a primeira coisa que me veio quando eu quis estudá-las era justamente essa relação de uma espécie, vai, de aproximação, um jogo aí, de uma aproximação com algo que, organicamente falando, mas não só organicamente falando, politicamente falando também, é do domínio masculino, dos homens, né? Que é, por exemplo, a testosterona. E isso também tem... Tchau, Marcelo. Isso também tem... E, além disso, a própria questão da forma, né, das formas corporais hiperbólicas, né, dessa ideia de que são, né, como diz o companheiro Wagner, né, Wagner Camargo, desses corpos dissonantes, né, que destoam, especialmente as mulheres. Porque rompem, tanto no sentido, e aí sim, né, desse binarismo, tanto no sentido da manipulação e ingesta dessas substâncias, né, que fazem parte do domínio dos homens, e, ao mesmo tempo, também do simbólico, no sentido de estarem contestando o tempo inteiro uma forma que se diz aceitável para mulheres. Né? Inclusive, as categorias maiores de mulheres mais fortes foram abolidas. Não existem mais. Então, isso é um outro tensionamento, porque é um esporte que esgaça, mas nem tanto. Então, ele sempre controla. Né? Ele bota limite. E tem umas coisas muito... Só a título de curiosidade. É avaliado, por exemplo, beleza, feminilidade. Como se avalia isso? Né? Nas poses, no desfile. É um esporte de desfile. Né? As categorias mais modelo, né, wellness, isso, se desfila de salto alto, tem toda uma estética específica para isso. Né? E as maiores precisam fazer um número de dança. E eu acho isso muito interessante, porque, de novo, vincula a um mundo de uma prática feminina. Né? Tá bom, vocês são forçudas, são grandes, mas tá. Mas elas, olha aqui, são delicadas, elas dançam. Né? Então, não sei se te respondo, mas é por aí. Tá? Raumar. Possíveis continuidades e rupturas. Essa é uma boa questão. Acho que eu tendo a pensar, e especialmente aí no caso das bailarinas, né, que foi por onde eu comecei, e já comecei pensando justamente a preparação corporal dessas bailarinas. A primeira questão para mim era como é que se construía um ideal de leveza a partir de um trabalho tão duro, tão violento. Né? Então, elas são lá, etéreas, um pouco como as meninas da GR também, né? Já que citei aqui agora, que inclusive fazem muito balé também. Mas um treinamento corporal dilacerante, literalmente. Né? O uso da sapatilha, de ponta, etc. É claro que nesse lugar, nessa prática, a ideia de treinamento é completamente outra. Né? Você não tem uma ciência, uma cientificização, uma metodologia, uma organização, né, planificada do treinamento. Disso que eu estou chamando de treinamento aqui. Né? É uma prática que tem muito mais a ver com a tradição, né? Com uma tradição corporal, né? Com práticas
também muito autoritárias, aliás, como todo esporte também, né? Enfim, então aí tem uma questão, mas a ideia é justamente pensar o treinamento aí como um grande paradigma, o treinamento esportivo, mas não como um método específico, no caso das bailarinas, né? Isso vai ter uma outra cara no atletismo, que é um esporte individual, né? Sei lá, de marca, etc. Do rugby, que é um esporte coletivo, que tem uma outra característica, enfim. E também do fisiculturismo, né? Então tem aí, penso, rupturas nos métodos, talvez, mas não na ideia geral. Essa para mim é a questão. Não sei se está fazendo sentido. E tem a questão da finalidade. Nisso tu tens toda razão também, né? Inclusive, acho que em algum outro lugar a gente... Eu acho que eu já tinha dito isso, né? Acho que já me ouvisse falar sobre isso, né, algumas vezes. É que uma questão que me pegou foi pensar que, no caso das bailarinas, tem aí um treinamento que é violento e opressor, mas haveria um momento de transcendência disso, que é o momento interpretativo, né? O momento em que, bom, em que elas fazem a arte, né? Sobem no palco e dançam. E eu fiquei pensando como é que era isso com os atletas. Por isso que eu cheguei na questão da estética, né? Tu sabes disso. E aí essa é uma pergunta, né? É só repressão ou a gente tem alguma coisa a mais que pode transcender isso, né? Mas sim, penso que a ideia de finalidade é importante também de ser considerada, tá? Te respondi? Rodrigo, são as perguntas mais cabulosas, não vou responder. Tá, vou começar então da questão da possibilidade estética do esporte, que é sobre o que eu tenho tentado pensar nos últimos alguns anos, né? Desde o doutorado, basicamente. E tem aí uma questão que parece uma contradição, pensar isso, por exemplo, a partir do Adorno, né, que é um autor que você conhece, que vai literalmente criticar toda a relação com o esporte, né, como uma grande expressão dessa sociedade... É isso, autoritária, dominadora, violenta, totalitária, etc. Né? Ao mesmo tempo, tanto que ele fala isso... Bom, né? Ele faz duras críticas mesmo ao esporte. Né? Apesar dele não ter olhado muito para o esporte, no meu ponto de vista. Né? Porque ele também deixa umas brechas que têm relação justamente com esse ethos cavalheiresco do esporte. Com esse lugar do, como eu posso dizer, não utilitário, no sentido da manutenção da vida. Né? E é um pouco nisso também que eu tento pensar, e acho que a gente precisa pensar, a educação física de uma forma geral, educação física na escola, propriamente, né? E o trabalho com as práticas corporais, como algo assim, que não tem utilidade, e que isso não é um problema, propriamente. Né? Que a gente pode ter experiências que são também experiências estéticas com essas práticas, né? Sem necessariamente pensar que aquilo está servindo para alguma coisa, para além delas mesmas. Né? Então, tem uma possibilidade aí, penso, né? Mas também aí num trabalho com o Benjamin, agora mais atualmente, né? Pensando que o Benjamin é mais... Ele olha com um pouco mais de, talvez... O Adorno vai dizer que é pouco dialético, né? Mas penso que ele tem uma outra ideia, especialmente com essa questão de pensar a possibilidade de uma outra técnica. Né? Ou, assim, dessa técnica que, de fato, nos emancipe. E, no meu ponto de vista, isso... Essa técnica que seja libertária, emancipadora,
nunca vai aparecer totalmente na prática esportiva. Eu acho que ela pode ser um momento da prática, né? Mas não sei se também com esse esporte que temos, né? Com esse sistema, enfim. É, tenho tentado pensar por aí, tá? E, obviamente, o jogo também é uma questão importante, né? Pensar o que de resíduo de jogo, se é que podemos dizer assim, ainda persiste no esporte, né? Enfim, tem outras questões, mas aí não sei se... Também já são 9h15. Precisamos tomar uma cerveja ou algo do gênero. Bom, não sei, algo mais? A Paola gostou, falou, é isso. Una pregunta más. ¿Dónde tomamos la cerveza? Bueno, no, gracias, Micheli. Es un gusto escucharte de vuelta. Voy a tratar de hacer una pregunta breve. Por dos vías distintas, me parece que pusiste una cosa que es interesante respecto a la relación con el cuerpo. Hablaste del cuerpo como la primera herramienta para jugar y hablaste de todas estas formas del cuerpo como laboratorio, de moldear el cuerpo. Creo que en esas dos situaciones, muy distintas, hay un sujeto detrás, ¿no? Alguien que juega con el cuerpo y alguien que hace, entrena y moldea su cuerpo. Me interesa especialmente ver cómo estás pensando esa idea de incorporación. Hablaste de incorporación técnica. No sé, a mí siento que me faltan como palabras para poder entender eso, pero mi impresión es que ahí hay como una especie de hacer uno, de unificar, de cuando uno incorpora algo, lo hace cuerpo. O sea, me parece que ahí hay un principio de racionalidad que se pone en suspenso, que es un poco diferente, entiendo, de esas otras relaciones que se establecen con el cuerpo. Tá. A última pergunta da noite. Bom, não sei se... Bom, não, nunca pensei por aí, propriamente. Acho que tem algo, sim, dessa unificação que você coloca, né, e que isso acaba por... ter uma dupla consequência. Uma, se a gente quiser pensar nessa ideia mesmo da própria materialidade, né? Disso que a gente está chamando de corpo, né? O incorporado. Mas penso que esse processo de incorporação também vai ter uma consequência subjetivadora, né? Ou subjetiva. Então, tanto que, assim, aqui eu falei muito do corpo, tal, mas todas as minhas pesquisas lidam com essa relação, né? Pensando como que esses dispositivos técnicos têm uma reverberação também, ou principalmente, uma subjetividade, né? Então, você não forma só um corpo atlético, mas também uma subjetividade ou subjetividades atléticas, né? E aí, sim, agora, o que talvez pode parecer também... E aí acho importante pontuar que, às vezes, falando assim, parece que essas pessoas são todas idiotas. Né? Não sei se o termo... Todo mundo entende idiota. Ah, tá bom, obrigada. O que não são. Né? Não são mesmo. Né? Tem uma porção aí de desejo, né? De projeto, de... que está também trabalhando nisso. Senão, gente, não faz sentido, né? Aí, de fato, é pura idiotice, né? Quem não tem essa gana, né? Esse não sobrevive, literalmente, assim, vai fazer outra coisa da vida, né? Um pouco o que acontece com a gente também, no fim das contas, né? Numa outra dimensão. Então, quando eu falo em incorporar, eu estou pensando nesse duplo movimento, não sei se, mas assim. Acho que entendo o que colocas e, inclusive, eu vou começar a pensar melhor sobre o assunto. Mas acho que agora a gente devia tomar uma cerveja e, e depois debater mais.
Bueno, muy bien. Muchísimas gracias nuevamente, Micheli.